o seu pai que é tão bom de nós. Eu? Como que dá a sua? O povo que não para de conversar. Matéria no quadro, ninguém copia. Esse é o Dandan. Sabe o Dandan? Fecha a boca. Esse é o Dandan. É, tá com o piado, pessoal. Alô, pessoal, me quer que fosse aí, como é que a gente fica? Não. Vai, gente. Aí. Ah, agora esse pouco não vai ser. É um menino lindo. Não liga não, gente, mas esse aqui tá noiado. É um menino lindo, cara. Sim, gente.